pelos caminhos da vida, fechei os olhos às coisas feias. Porém, as belas, guardei-as no meu baú de guardados. Por certo, ninguém presente, vendo sempre vazios os meus braços, o que conduzem meus passos nesse baú de guardados. E eu vou resgatando em penas. Ai, como venho pagando em choros os pequeninos tesouros do meu baú de guardados.